Estúdio da Cultura FM, vamos bater o papo agora com o pessoal da banda Violator. Entrevista. Faltou o microfone aqui, não fiz esse aqui. Se vocês quiserem pegar o micro na mão, pode ser melhor. Pode ser, já peguei aqui. É isso aí, Violator na área, amanhã vai ter Violator no setor comercial sul, lá no corredor central, a partir das 21h. Na verdade, vai ser um evento que vai rodar a madrugada de sábado para domingo, vai ter som mecânico, vão ter 4 bandas, vai abrir com o show do Burial Temple, depois Malicious Intent, DFC, e para fechar a madrugada, ou para seguir na madrugada, eles, o Violator. Estamos recebendo a galera aqui no estúdio para bater um papo e falar sobre essa banda, que é a banda mais internacional de Brasília. Porra, Marcos. Boa noite, Pônia, velho. Muito boa noite, que maravilha estar aqui depois de tanto tempo, hein, cara? Tantos anos que a gente esteve aqui no Cult 22 e é muito bom, prazer estar de volta aqui, cara. Eu acho que a última vez... dessa forma, acho, cara, que a última vez que vocês vieram no Cult 22 foi na época que o rádio ainda era lá no teatro, né? É, no Teatro Nacional. Lá no anexo do teatro. No Teatro Nacional, divulgando aqueles shows que a gente tocava no comecinho da carreira com o Felipe CDC. Verdade. E aí ele sempre conseguia encaixar um horário com você pra gente vir divulgar. Massa, e era isso, já deve ter uns 15, 14, 16 anos, se duvidar. Tipo, né? Tipo isso. Velho, muito prazer de ter vocês aqui e falar, tava falando essa questão da carreira internacional da banda. Cara, a gente sabe que no independente, a partir do momento que você emplaca, de repente, uma coisa de sucesso, os convites vão surgindo. Como é que pintou pra vocês lá atrás esse início de carreira internacional pra emplacar desde então? Cara, a gente chegou num patamar agora muito louco, assim, né? Porque a gente fez China esse ano, que é uma coisa que... Aliás, a foto que a gente tá usando aqui, ó, é uma foto que vocês estão morando na China, muito bacana. Pra República Tcheca, rolou Japão ano passado. Mas, na verdade, esse sempre foi o modus operandi do Violator desde o comecinho, assim. A primeira viagem que a gente fez pra fora do Brasil, nós fizemos há 16 anos atrás, cara, 2003. Era molequinho. A gente era moleque, o Capaça fez 19 anos na viagem e ele era o mais velho do grupo. E nós pegamos 36 horas de ônibus daqui pra Assunção, no Paraguai, pra tocar com os metaleiros paraguaios lá, que a gente tinha feito amizade, a gente tinha trocado demo, tinha se conhecido. E era, de alguma maneira, o modus operandi normal do underground, assim. Não era nada demais, assim. Não era que o Violator... Era a gente que se jogar desde cedo, a gente se jogou desde cedo, mas não era nada muito especial. Aí eu acho que conforme o tempo foi passando, os nossos lançamentos foram cada vez mais longe, assim, né? E é uma coisa muito louca que acontece, né, cara? Porque nesse mercado do metal, do som mais extremo, isso acontece até mais do que se fosse, de repente, do mercado do rock, vamos dizer, mais convencional, digamos assim. É uma coisa que envolve, às vezes, uma coisa muito pequena e muito passional, mas por isso mesmo consegue ser tão internacional, do tipo assim, a gente pegou, às vezes, pegamos uma vez 20 horas de barco no meio da floresta amazônica para tocar no interior do Pará, cara. Foi muito sensacional. Massa. Ou, ao mesmo tempo, chegar e viajar e ir pra China e conhecer os metaleiros da China. Ou ir tocar no Japão, o cara que fez a gente foi 3 vezes já, mas as duas primeiras vezes, quem fez era o cara que é o dono da loja de disco lá, o Mikitoshi Matsu, tem uma lojinha de disco lá em Osaka, ele faz o festival dele e ele chamou a gente pra tocar. É uma coisa de uma certa simplicidade, essa coisa de cortar totalmente com uma coisa de rockstar, às vezes nos permitiu alçar voos muito mais longos, assim, sacou? Se jogar e tudo mais, do que se a gente estivesse esperando uma grande estrutura, um grande contrato, uma grande estrutura, sabe? A gente só foi se jogando, foi indo, foi fazendo, e assim, com o maior prazer, rodamos o mundo, cara. E nessa balada toda aí de vocês viajarem pelo mundo, faz tempo que você não toca em Brasília. Eu não lembro a última vez que vocês tocaram. Pois não é. Não posso estar enganado. É, isso é muito interessante até, porque eu acho que a última vez que a gente tocou em Brasília, a gente fez um show num boteco no PSU, no Ragnarok, eu acho que aí pra 50 pessoas, assim, foi em 2017, eu acho. Então já tem 2 anos, pelo menos. É, que a gente tocou num boteco no PSU, que tocou... Colou 100 pessoas, assim. Mas eu acho que isso também é o espírito do Violator, fazer as coisas desse jeito, assim. E o Capaça tá morando nas gringas, né? Ele tá morando na Irlanda, então tornou as coisas ainda mais distantes. Por isso o show de amanhã é uma coisa tão especial, uma reunião tão especial. Tem muito tempo que a gente não toca aqui. E a gente nunca fez uma coisa na região central da cidade, de graça, com esse esquema, com essa abertura. Vai ser uma coisa muito doida amanhã. Tava falando em relação a essa questão dos horários, cara. Você, assim, ao mesmo tempo é bem inusitado vocês fazerem um show às 2h30 da manhã, mas a molecada que curte o som de vocês vai ter que amanhecer na rodada. Pois manhã, é, exatamente. Esse foi um tema... Fala, velho. É, não, é porque acho que faz parte também
do rolê. Do rolê, exatamente. Fazer uma grande noite, cara. Virar a noite pelo heavy metal ali, Warriors, né, selvagens da noite, isso. Inimigos do fim, cara. É isso que a gente quer, cara. E a questão de virar também tem a ver, tipo, poder da galera que tem que pegar um ônibus, cara. Poder ter um ônibus ali no final do rolê, cara. Não tem que sair agoniado meia-noite. Porque vocês vão mandar o evento até 5 horas isso, da manhã, né? 5 da manhã. Então dá tempo do cara chegar isso, e colar na rolê. Todo mundo vai virar, todo mundo vai amanhecer lá, cara. Vai rolar um Walking Dead ali do setor comercial. Hoje eu recebi, Marcos, eu preciso dizer isso. Hoje eu recebi muitas reclamações dos meus amigos tiozões e tiazonas, cara, nesse horário. O pessoal reclamou muito, mas é isso que eu tinha que falar. Meu irmão, o rolê, vocês que tem que se acostumar com o rolê. Vamos nessa, é uma noite, cara, matar ou morrer. Amanhã é isso, cara. Maravilha. Pô, vamos falar um pouquinho da discografia de vocês, cara. Vocês têm EP, 4 discos cheios, fora participações e coletâneas e tal. Dá uma resumida pra você, pra gente, né? Porque os lançamentos de vocês não são lançamentos... Tem aquele espaço que tem que ter, né? Aquela coisa do mercado independente. Não é aquela parada, aquela necessidade... É de acordo com as nossas vidas, cara. Mais de estar tá lançando tudo, todo assim, ano e tal, né? Exatamente. O lançamento mais recente de vocês é de 2017, isso, né? Resume um pouquinho dessa história. São 17 anos, cara. São 17 anos, começando em 2002 com uma demo completamente despretensiosa, quando a gente era ainda estudante do segundo grau. E aí, a partir disso, tendo muitas experiências. Nós gravamos 2 discos no Orbis Studio, em Itagatinga, que foi uma experiência muito bacana. Marcos, isso. É... que a gente teve lá recentemente, tocando no estúdio, que foi muito bacana com essa saiu volta do Capaça. Saiu lá pelo Zine, do CDC, né, cara? Foi bem bacana também. Isso. Então, e tivemos experiência de gravar na Alemanha, fazer um disco completo lá, ficar 2 semanas gravando lá, que foi uma experiência incrível, de um full-length mesmo, gravar com Andy Klassen, um produtor do metal, assim. E o último que a gente fez foi gravar num estúdio que a gente mesmo ensaia, do Claudinho, e fazer com a gente tentando pilotar tudo e mandando para um gringo fazer. Então, assim, no meio desse caminho todo, tem muitos materiais. O que eu acho que é muito interessante é que sempre sendo fiel a um subgênero muito específico do metal, assim. Mas isso faz parte, de alguma maneira, do nosso comprometimento inicial, que era essa coisa assim: vamos fazer thrash metal anos 80, e o som é old school, não tem espaço nenhum. Pra nenhum, não tem concessão nenhuma pra nenhum tipo de modernidade, assim. Esse era um compromisso que a gente fez desde adolescente, assim, e de alguma maneira a gente conseguiu levar com isso, enfim, não sendo só o compromisso com o som, porque hoje em dia o compromisso com o som é uma coisa muito mais coletiva. O Violator é uma nação de pessoas, assim. É. Se a gente farofar, significa trair um monte de gente, assim. Não pode mais, não assim. Não pode. Por mais traidores que sejamos ou não, o compromisso do Violator é coletivo, assim. E é muito interessante perceber como isso também se refletiu, eu acho, positivamente, na maneira como a gente conseguiu produzir no underground a partir desses anos, cara, desses 17 anos. A gente acabou de fazer uma turnê no Brasil agora, que foi São Paulo, Recife e Manaus, no mesmo final de semana. Em vez da gente fazer como sempre se faz, que São Paulo se dá bem porque se paga as passagens mais baratas e tal, a gente conseguiu fazer uma coisa assim: todo mundo se junta, divide as passagens e fica tudo dividido igualmente para todo mundo. São Paulo vai pagar o mesmo tanto que Manaus, que vai pagar o mesmo tanto para Recife, e nós vamos ter o custo da turnê totalmente dividido. Semana passada a gente estava conversando com a banda, com a banda que é de São Paulo. Já tem um menino que é de Caldas Novas, mas a galera se conhecia em São Paulo, a Lárdia banda. Eles se apresentaram no Gama na sexta-feira passada. E foi muito legal porque eles nunca tinham tocado em Brasília. É. E os caras já tocaram em Goiânia, já tocaram em Caldas Novas, que é a cidade do cara, e estavam cercando, e eu estava comentando com eles. Esse lance do independente tem isso, né? Quando você não consegue chegar na cidade, você vai cercando a cidade até conquistar, né? Mesma coisa de Rio de Janeiro aconteceu com a gente isso. Rio foi exatamente essa experiência. Rio tocamos na Baixada Fluminense várias vezes primeiro. Até chegar no Iguaçu, no Rio, em Caxias. E aí tocamos depois lá na Lapa. Foi sensacional o show, acho que em 2016. Mas lá no Circo Voador? Não, tocamos no Teatro Odisseia. Ah, sim, você conhece. Massa. Enfim, tem isso. Eu acho que, assim, a carreira do Violator é uma prova de que o underground vale a pena, no fim das contas, assim, sacou? Que esse independente radical, assim, não fazer com certos compromissos, não fazer certas concessões, no fim das contas, com o passar dos anos, paga seu preço, cara, muito bem, assim. Em relação a essas concessões, vocês acabaram criando... Vocês não. Criou-se uma certa treta... Que a gente era bom nem ficar falando muito, pra também não ficar levantando a moral ou ibope de outra coisa, né? Mas enfim. Sorry se decepcionei algumas pessoas, mas. Sorry se você decepcionou algumas pessoas. Qual a resposta que você daria hoje em relação a
Essa treta que quem acompanhou sabe do que eu tô falando, eu não preciso citar não, véio, nome. O tiozão lá, cara, não sei que ele chegou em casa, resolveu comentar no show do Violator. A gente nunca fez publicamente nenhum... Você participou por muitos anos, não sei se você participa não mais, ainda não mais. Da produção do Porão do Rock. Nós nunca fizemos nenhuma coisa pública sobre isso, nós nunca tivemos um posicionamento sobre isso, nós só nunca participamos, cara, e nunca quisemos eu participar. Mesmo já convidei vocês, isso. Ou vocês já... Pô, isso, diretamente já, com já você, mesmo, já mesmo, ou pelo meio do Roldão. Não, e tal, e não, mas isso, e nós nunca quisemos participar, claro. Nós nunca, e aí isso parece que causou algum ressentimento, mas o melhor é isso, cara, a prova, a beleza desse momento foi isso, cara, porque essas pessoas, elas acham que elas reinam absolutos, porque elas vivem em umas bolhas, assim, e foi muito bom, acho que ele ouviu muita coisa que precisava ouvir, foi uma, eu recebia, cara, mensagens no meu telefone de pessoas comemorando de diferentes lugares do Brasil, cara, eu recebia pessoas, mensagens de pessoas falando assim, ai, que hoje é um bom dia para morrer, foda. Eu não vou nem falar o nome de quem mandava, mas é um grande amigo seu, aliás. Então foi uma espécie de vingança coletiva até, assim, sabe? E no fim das contas foi isso, cara. Pô, o cara que se queimou, ele que tá atrás. A gente tá fazendo o nosso, como a gente sempre fez, cara. E no final das contas, sem vocês quererem, acabou virando uma puta da propaganda pro show. Exatamente. Cara, isso que foi, né? Era contra a propaganda da história. Exatamente, mas ele que foi atrás disso aí, cara. Se liga, tio. Ele não sabe como é que funciona a internet, a zoeira é soberana, cara. Ah, com certeza. A zoeira é soberana. Zoeira never ends. É. Vamos falar dos convidados de amanhã da festa do Violator. O DFC dispensa maiores apresentações, banda super parceira, banda histórica do rock de Brasília. Burial Temple e Malicious Intent, como é que ficou essa parceria com eles? Pois é, nós temos duas bandas antigas, o Violator já pode ser considerado uma banda antiga, eu acho. 17 anos, com certeza. 17 anos. Não, e mais do que o tempo, mais do que o tempo de estrada, é tudo que vocês fizeram nesse tempo de estrada. O DFC, cara, foi influência pra gente, assim, total, cara. É, a gente começou indo nos shows, vendo o show do DFC, e aí eles eram os caras que eram do hardcore, mas estavam tocando o cover do Slayer no show, assim, isso, sabe? Isso, cara, palhetado, né? Do Miguel, é. Isso, então foi totalmente escola pra gente. Aí, tive a banda com o Túlio por muito tempo, Possuído pelo Cão, tocamos junto, é uma parceria mesmo de muito tempo, assim. É bom a gente estar conseguindo celebrar junto, e eu acho que eles são uns caras que sempre se ficaram no lado do underground como a gente, assim. Tem uma conexão mesmo com o interesse de fazer som e tal. E aí temos duas bandas novas, que são o Malicious Intent e o Burial Temple, cara. Duas das melhores bandas de Brasília, duas bandas de death metal, grindcore, enfim. São dos sons bem extremos. A gente quer que amanhã seja uma noite, Marcos. Bem desagradável mesmo, assim, sabe? O DFC é a banda mais light da noite, assim, sabe? A gente quer que seja pra pesar mesmo. Apesar de ser uma noite de festa hoje, né? Lula claro, livre, claro. Né, cara? Aí, sim. Amanhã é pra ser um clima de inferno mesmo, assim, que a gente quer, sabe? E o Burial Temple e o Malicious Intent, que são duas das melhores bandas que surgiram nos novos tempos, eu fico feliz com isso, sabe? Violator, acho que a gente tá conectado com o que é de legal tá acontecendo na cidade. Quem tá fazendo o show é um pessoal da música eletrônica junto com a gente, um rolê que aparentemente poderia ter nada a ver com o Violator, mas ao mesmo tempo tem tudo a ver, cara. Tem tudo a ver, o pessoal do No Setor, sacou? E ao mesmo tempo tocando não só uma coisa de tiozão querendo ser, sei lá, o velho aí, né? Mas entendendo quem é o que tá de novo acontecendo interessante na cidade, assim, sabe? Legal, só pra atualizar o cronograma. O evento vai começar a partir das 9 da noite, com som mecânico. Primeiro show às 11h30 da noite, com o Burial Temple. Meia-noite e meia, uma lista de intent. 1h30 deve ser, e 2h30 da manhã vai eleito. Para matar ou morrer. Matar ou morrer. Quem sobreviver, pega o busão na rodovia às 6h da manhã e vai embora. Exatamente. Esse é o plano, cara. Dorme o domingo inteiro. Quero e amanhã... ver você lá, Marcos. Quero ver você estarei lá. Estarei lá. Eu tenho como... cara, e até vai ser bom, inclusive, pra mim, particularmente. Tem um rolezinho antes. Eu tenho um rolê antes que eu te falei. Isso. Eu vou ser DJ numa festa de aniversário de uma amiga minha. De lá, eu vou colar no Violeta, com certeza. Maravilha. Estaremos lá. Vamos passar um pouquinho do som da... Bom, só pra falar, voltar rapidamente na discografia, o mais recente disco de vocês, o Hidden Face of Death, é do final de 2017, não é isso? Vocês estão planejando lançar alguma coisa pro ano que vem ou não vão segurar mais um pouquinho? Acho que a gente deve lançar um material, a gente deve gravar alguma coisa no começo do ano que vem, cara. Estamos se preparando pra isso, assim, o Capaz deve estar no Brasil de novo no começo do ano, assim, a gente tá querendo fazer isso. A gente até tentou se adiantar pra fazer uma música nesse período dele aqui, mas foi muita correria... Brasil em chamas e a gente achou melhor segurar a onda, assim.
E o bom é fazer isso. O bom da gente fazer as coisas puramente por paixão é que a gente não precisa ter cobrança de ninguém, né? A gente faz quando a gente tá afim, beleza. Né? A Lilith Vicaros, que é uma ouvinte nossa aqui na nossa live, falando aqui, vai ser uma noite destruidora, fodástica. com sinais de chifrinho aqui na live. Ótimo. Maravilha. Malóquio. Galera, vamos fazer um passeio pela discografia do Violator aqui em quatro momentos. A gente vai começar ouvindo Atomic Nightmare, do segundo disco de vocês, 2006. Isso. Depois Future Phobia, de 2010. Essa música que tem um nome, o título tem tudo, total momento do Brasil, acho que do mundo, né? É isso. Respect Existence ou Respects Resistance, de 2013. E depois, uma do mais recente disco, False Messiah, não achamos de 2017. Não achamos que ia ser tão atual, né, cara? Respect Existence ou Respect Resistance. Na verdade, todo disco, esse disco de 2013, ele tem a ver com conflitos do Brasil. Essa música, inclusive, fez parte de uma coletânea antes de galera, contra o antifascismo e tal. A gente chegou até no ano passado, inclusive. Exatamente. Então, não esperávamos a atualidade disso, mas, ao mesmo tempo, vamos estar prontos para o momento que nos apresenta aqui diante de nós, né, cara? Então, vamos nessa. Ah, de alguma maneira, a gente estava se preparando para isso mais do que a gente imaginava, assim, né, cara? Para a desgraça do Brasil. É, infelizmente. Mas ainda há de dar uma volta por cima, galera. Hoje foi um dia de esperança. Né? Valeu, obrigadão pela presença. Valeu, muito obrigado, mano. Valeu, velho. Muito obrigado, é um prazer estar aqui. Espero você amanhã aqui. Estaremos lá. Um abraço à Érica aí, que está na produção aqui. Tá dando um apoio nosso para a gente aqui. Muito obrigado. Muito obrigado a todo mundo que ouve, cara, que ainda continua. O Cult 22 teve uma importância tão grande para a gente na cidade, por muito tempo, assim, em ser um polo da música, da possibilidade da música diferente na cidade, assim, né? Então, preciso te dizer isso ao vivo aqui. Obrigado. Muito obrigado, é um prazer estar aqui, cara. Fazer parte disso daqui pra gente é um maior prazer, cara. Muito te agradeço obrigado pelas palavras. Valeu. Aí. Parabéns por toda a carreira que vocês estão fazendo aí, cara. Vocês representam o Brasil com honra aí. No Brasil e no mundo. Isso aqui é mais bacana. Valeu. Vamos ouvir então o Violator em quatro momentos aqui no Cult 22. São 9h43. Lembrando que se você quiser participar dessa promoção pro show do Violator, entra lá no facebook.com/cult22. Tem outras promoções rolando lá. O Cult segue até às 11 da noite. 22.